Olá, amigos e amigas. No episódio de hoje, curta mais um belo show de poesia construído por vários poetas e poetisas de vários lugares do Brasil, no mote de minha autoria que diz: Vejo o rosto do Pai da divindade na criança que vive abandonada. E no meu mote eu escrevi o seguinte: o semblante do rosto da criança que na rua vivendo pede um pão, tem a cara do rei dessa nação, quando aqui nesse mundo fez andança. Vejo muito o futuro da esperança, com a vida jogada na calçada, sem direito a ter casa, sem ter nada, enfrentando a pior realidade. Vejo o rosto do Pai da divindade na criança que vive abandonada. Somos seres criados por amor, feito à imagem de Deus por semelhança, que conosco firmou terna aliança, para seguir os seus passos em louvor. A maldade no mundo trouxe a dor, e espalhou mendicância pela estrada. Tanta gente também abençoada, que precisa da mão da caridade. Vejo o rosto do Pai da divindade na criança que vive abandonada. Glosa, Maurino Prim, Águas Mornas, Santa Catarina. A criança que tem a vida crua, na tristeza ela faz o seu pernoite. Se pedir um lençol vem o da noite, se deseja uma luz só vê a lua. Quando veste uma roupa não é sua, quando pede uma esmola não é dada. Se dormir é na cama da calçada, nasce e cresce sem ter felicidade. Vejo o rosto do Pai da divindade, na criança que vive abandonada. Glosa Luiz Gonzaga Maia, de Limoeiro do Norte, Ceará. É terrível que o século XXI mostre ainda essa triste condição de crianças sofrendo humilhação, retratada de forma tão comum. Não consigo entender de modo algum essa forma de agir tão descarada. A nação não se encontra preparada para poder combater tanta maldade. Vejo o rosto do Pai da divindade na criança que vive abandonada. Arnaldo Mendes Leite, de Pombal, Paraíba. No silêncio da infância tão ferida, um profundo clamor cresce no chão. Seu gemido é pedido de atenção. A esperança jamais foi esquecida. Observa a pureza não vencida. A justiça é clamor na alma calada, a verter o seu choro e desolada, resistindo no bem por caridade. Vejo o rosto do Pai da divindade na criança que vive abandonada. Glosa Roseli Farias Roque, Coimbra, Portugal. Quando vejo na rua uma criança, roupa suja, com fome, pés no chão, sinto um peso apertar meu coração, apagando uma luz de esperança. Todo gesto afetivo se balança no amor que conduz essa jornada. Na angústia da face desolada é notório o sorriso de verdade. Vejo o rosto do Pai da divindade na criança que vive abandonada. Valba Lopes. Vejo o rosto de Cristo, meu Senhor, nos olhares tristonhos do andarilho, que talvez para trás deixou seu filho e por isso no amargo é sofredor. Vejo o olhar de um pequeno sem amor, vai na rua sem rumo na calçada. Enquanto outra tão rica é aclamada, só meu Deus tem olhar de humanidade. Vejo o rosto do Pai da divindade na criança que vive abandonada. Nena Gonçalves, de São João do Tigre, Paraíba. Na criança que vive sem um lar, pelas ruas pedindo pra comer, sem um colo que possa oferecer, um carinho na hora de deitar.
Vejo a mão de Jesus lhe segurar, caminhando com ela na calçada. Na presença de Deus não falta nada, mas dos homens faltando humanidade. Vejo o rosto do Pai da divindade na criança que vive abandonada. Prosa de Eudes Medeiros. Quase sempre não sobe nos altares das soberbas e antigas catedrais, nem se prende a quaisquer dos rituais, com discursos e gestos singulares. Bate à porta dos mais humildes lares, sem pedir, muitas vezes, quase nada, para entrar de aparência disfarçada e testar toda a nossa piedade. Vejo o rosto do Pai da divindade, na criança que vive abandonada. Poeta Adilson Costa, de São Lourenço da Mata, Pernambuco. Deus, com sua bondade, se revela para muitos difícil de enxergar. No mais simples vai se manifestar numa rua famosa ou na favela. Na criança, a simplicidade dela, implorando uma esmola na calçada. Atitudes do bem são quase nada. Vira os olhos dali, isso é verdade. Vejo o rosto do Pai da divindade na criança que vive abandonada. Poeta Jaciro Caboclo, Coronel João Pessoa, Rio Grande do Norte. Tem criança esbolando pela rua, numa vida pesada e sem futuro, enfrentando um momento triste e duro, e na vida pesada perpetua. E de graça somente tem a lua, enfrentando o que tem na madrugada. Adormece com fome na calçada, no desprezo da vil sociedade. Vejo o rosto do Pai da divindade na criança que vive abandonada. Mote, Generosa Batista, glosa, Raimundo Gonçalves de Mesquita, Baraúna, RN. Tem menores drogados nas favelas, criancinhas famintas pelas ruas, mal vestidas, sujinhas, seminoas, muitas são abusadas nas vielas. Pagam contas que nunca foram delas, pelos pais cada uma desprezada. Uma cena chocante sem ter nada, que supera essa vil barbaridade. Vejo o rosto do Pai da divindade, na criança que vive abandonada. Zilmar de Souza, Manaus. Não é planos de Deus ver o seu filho sem comida, sem teto e sem amor. Igualmente a ovelha sem pastor, sem cuidado, vivendo maltrapilho. Cada vez que está fora desse trilho, perde o brilho na imagem ofuscada. É desejo que a face resgatada transpareça esse Deus na humanidade. Vejo o rosto do Pai da divindade na criança que vive abandonada. Vivaldo Araújo. Disse Cristo pregando seu sermão: vinde a mim todas essas criancinhas. Fico triste passando nas pracinhas, pequeninos deitados pelo chão. Sem um teto esmolando pelo pão, sua classe escolar tá na calçada. Como o lambo suporta a madrugada, seu olhar verta em gotas de verdade. Vejo o rosto do Pai da divindade na criança que vive abandonada. Jairo Vasconcelos, Santana do Acaraú, Ceará, Brasil. Vejo a cópia fiel e semelhante de Deus Pai que seu Filho nos doou, igual pobre na terra se hospedou de uma forma bonita e interessante. Peregrino tornou-se viajante, igual vejo criança na calçada, sem ter roupas, sem teto, sem ter nada. Isso é triste, mas é realidade. Vejo o rosto do Pai da divindade na criança que vive abandonada. Adalberto Santos, da cidade de Bananeiras, Paraíba, para o Brasil e o mundo. Um abraço e bora fazer poesia. No menino que sofre pela rua, altas horas com fome, desprezado, vejo o rosto de Cristo desenhado
na matéria sofrida quase nua. As feridas que tem na pele sua são relatos da vida conturbada, mas a face do Cristo desenhada, com certeza lhe traz felicidade. Vejo o rosto do Pai da divindade na criança que vive abandonada. João Ferreira. A criança que tem a vida crua, na tristeza ela faz o seu pernoite. Se pedir um lençol vem o da noite, se deseja uma luz só vê a lua. Quando veste uma roupa não é sua, quando pede uma esmola não é dada. Se dormir é na cama da calçada, nasce e cresce sem ter felicidade. Vejo o rosto do Pai da divindade, na criança que vive abandonada. Glosa Luiz Gonzaga Maia, de Limoeiro do Norte, Ceará. A criança é exemplo de pureza, é um raio de sol e de esperança, representa de Deus a semelhança, traz amor, alegria, paz, leveza. A criança precisa de defesa para não ser enganada e maltratada. Sua honrosa expressão bela e sagrada, garantindo respeito e integridade, vejo o rosto do Pai da divindade, na criança que vive abandonada. Glosa de José Dantas, de Pombal, Paraíba. Esta imagem que tenho é a visão panorâmica da vida desigual, ampliada, que mostra ser real. Somos livres, propalam, mas não são. Porém, são detentores da ilusão. Nada fazem por nossa criançada, se apresentam, mas isto é só fachada para dizer que tem a dignidade. Vejo o rosto do Pai da divindade na criança que vive abandonada. Mote, Generosa Batista, glosa, Zé Salvador, São Gonçalo, Rio de Janeiro. Sempre vejo e não dá para suportar as crianças vagando pelas ruas, sem comida, sem teto e quase nuas, desprovidas de um norte para sonhar. Mendigando só tem para descansar um papel estendido na calçada, qual Jesus, quando cresce a humilhada, muito cedo se vai para a eternidade. Vejo o rosto do Pai da divindade na criança que vive abandonada. Mote Generosa Batista, Edson de Paiva, Rafael Godeiro, RN. Posso ver a feição do Criador no sorriso inocente do menino, que padece na vida sem destino, sem ter pai, sem ter mãe, sem ter amor. Vamos juntos fazer algum favor. A criança não pode sofrer nada. Não pediu para nascer, mas foi gerada do pecado da falsa humanidade. Vejo o rosto do Pai da divindade na criança que vive abandonada. Genésio Nunes. Foi a igreja que trouxe essa lição de que o Pai Criador mandou seu Filho para ajudar ao doente, ao maltrapilho e ao pobre, à viúva sem pensão, filhos órfãos sem ter a provisão do alimento, do teto, da morada. E a lição nós trazemos praticada dia a dia nas ruas da cidade. Vejo o rosto do Pai da divindade na criança que vive abandonada. Escrivão Joaquim Furtado, em Macapá, Amapá. Vive sem segurança e proteção, peregrina sofrendo pela rua, paga um preço da culpa sem ser sua, sem comida, sem roupa e proteção. Ao relento, sem teto e educação, não pediu para viver assim largada, sem amor, sem carinho e desprezada, esperando de alguém a caridade, vejo o rosto do Pai da divindade, na criança que vive abandonada. Poetisa Adailza Pereira, Serra Talhada, Pernambuco. O retrato que eu vejo todo dia, de um pequeno vivendo a mendigar, sem os pais, sem um teto para morar, numa esquina pedindo uma quantia, faz da rua um lugar para moradia, sem comida, sem roupa e sem ter nada, encarando sozinho essa jornada, paga caro o valor dessa maldade, vejo o rosto do Pai da divindade,
na criança que vive abandonada. Patrício Fernandes, Cruzeiro TRN. Vejo Deus na mulher que dará luz, na beleza de um lindo amanhecer, e num grão que da terra vi nascer, nas conquistas de quem não se reduz. Vejo Deus nas ações do bom Jesus, que nos guiam da nossa caminhada. Vejo Deus numa história bem contada, com respeito e primor pela verdade. Vejo o rosto do Pai da divindade, na criança que vive abandonada. Marcondes Santos. Vejo o rosto do Pai da divindade na criança que vive abandonada. A imagem de Deus está em tudo, na beleza das águas em suas ondas. Ela grita nas coisas hediondas, tá na voz e também no grito mudo, no ser alto, tal qual no ser miúdo, no rendido assim como em força armada, no calado e se escuta em voz quebrada, mas o vejo com toda sua verdade, vejo o rosto do Pai da divindade na criança que vive abandonada. Mote Generosa Batista, Glosa Silva Feitosa, João Pessoa, Paraíba. Quando eu vejo um pedinte mendigando nos semáforos de uma cidade grande, a tristeza em meu peito se expande, percebendo o humano se humilhando. O sujeito que passa debochando, para quem um ser pobre vale nada, que maltrata quem dorme na calçada, é o sinônimo da bestialidade. Vejo o rosto do Pai da divindade na criança que vive abandonada. Dan Lima, Mote Generosa Batista. Na criança de rua vejo o rosto de quem fez este mundo e nos doou, a maldade de quem abandonou, que só para gerá-la foi disposto. Também vejo um semblante de desgosto na criança que dorme na calçada, de barriga vazia, mãos sem nada, desprezada nas mãos da crueldade. Vejo o rosto da santa divindade na criança que vive abandonada. Mote de Generosa Batista, glosa do poeta Zé Oliveira, Patu, Rio Grande do Norte. Como dói ver vagando sem destino a criança que está sem mãe e pai, tão pequena não sabe aonde vai, e este fato entristece o Pai Divino. Sem guarida a menina ou o menino sofre pena, mas não entende nada, paga a conta de gente desastrada que gerou sem responsabilidade. Vejo o rosto do Pai da divindade na criança que vive abandonada. Fábio Luiz, de Afogados da Engazeira, Pernambuco. A criança indefesa não tem prumo, sem estudo não lê nem escreve, no abandono seu rosto é quem descreve a tristeza de um ser que não tem rumo. Eu sou pai, mesmo assim não me acostumo ver criança dormindo na calçada, muitas vezes com fome sem ter nada, pelos becos vazios da cidade. Vejo o rosto do Pai da divindade na criança que vive abandonada. Rubens do Vale. Na tristeza da vida sem sentido, vejo a vida sem vida na viela, o descaso intrigante da favela, mostra a dor ecoando o seu gemido, o castelo de sonho destruído, sob o passo apagado de uma estrada, se foi conto ou é sonho, ou se foi fada, se estampou uma pura realidade. Vejo o rosto do Pai da divindade na criança que vive abandonada. Vejo o sonho esquecido pela rua, na tristeza que falta o cobertor, o gemido engasgado numa dor, e a verdade exibida nua e crua, o lençol a frieza sobre a lua, e o colchão na dureza da calçada. Se não tem, também não se perde nada. É o que pensa quem não tem mais vontade. Vejo o rosto do Pai da divindade na criança que vive abandonada. Glosas de Charles Santana, declamação de José Dantas. É tempo de superar barreiras e ver em cada um bem maior. Na criança não tem coisa pior, ser largada das suas brincadeiras. Deixemos de lado nossas cegueiras, abramos os olhos nesta jornada para ver no rosto da meninada sorriso de solidariedade. Vejo o rosto do Pai da divindade na criança que vive abandonada. Mote de Generosa Batista, glosa de Vânia Freitas, Fortaleza, Ceará.
A você que nos ouviu até agora, muito obrigada e até o próximo episódio.